Em segunda já de Barbosa, vamos com a Lena Prunina, da Rússia. Faltou dificuldade para ela entrar na disputa. Os exercícios foram bem realizados, não teve também nenhuma falha grave, mas ela não completou um giro ali que pode ser importante para na hora de contar as dificuldades. O árbitro pode precisar daquele giro ali, e o giro ela não completou.